aí, galera, começando mais um programa Detona Moral, todos têm figurante hoje aqui. É figurante no programa. Bom, parabéns pelo programa da rádio. Eu vim pra cá escutando rock and roll, o comentário da galera. Quem ganhou o sorteio? Ó, na verdade foi um amigo. Não, é amigo, é parceiro do programa, né? A gente vê ele todo final de semana já participando pelo WhatsApp. E o legal é isso, é um entretenimento, né? Inclusive você está convidado. Para... Opa! É, tempo, eu queria você lá, porque um dos poucos conhecedores do mundo náutico aqui na nossa cidade que eu sei é você. Não só por ter o barco, mas também ter um programa nesse setor. Como a gente tem uma piscininha meio pequena aí na frente, acho legal também explorar, que quase ninguém explora. Acho a tua iniciativa muito bacana, que eu acho que você é o primeiro a ter um programa náutico aqui, né? Sim, sim, primeiro. Deixa eu explicar e apresentar para quem não conhece o Christian. Na verdade, falar do mundo motor na nossa região e não falar do Christian, do pai dele, é impossível. É, o mundo motor da região passa pela família, né? Como é que você, no Dia das Mães, trazer esse início de família no sangue do mundo motor? Como você falou, vem de berço, né? Meu pai foi editor do Jornal Motor, trabalhou muito tempo na tribuna. Então eu cresci em oficina, em loja com ele, concessionária. E quando eu comecei a crescer, estava procurando uma profissão, fui me espelhando. Não adianta, né? Você tem pai em casa, sabe como é que é? A gente vai se espelhando e acabei caindo... Minha mãe falou medicina, eu entendi oficina. Mas é o que você falou, homenageando as mulheres, a gente não pode esquecer, né? Então hoje, por exemplo, estamos gravando na Harley. Você viu quanta mulher anda de Harley hoje? Muito legal, né? Você vai na rua, você vê as meninas andando de scooter, de bis, que é a moto mais delicada. Então eu tinha que fazer no programa uma homenagem. Então o rock and roll daquele dia foi só com mulher cantando, o prêmio para as mulheres, a pergunta do dia que era quantas mulheres já correram de Fórmula 1. Quantas? 5. Você lembra os nomes, né? Ah, não vou lembrar de cabeça. É muita coisa. Mas o meu editor Ricardo tá pegando aí, tá botando no ar pra vocês. Mas então, Dita, o que eu tô te falando. A gente tem que explorar todo esse nicho. E, infelizmente, ou felizmente, essa é uma das maiores paixões do brasileiro, que é futebol, carro e mulher. Não necessariamente na mesma ordem. Mas, então, graças a Deus, o programa tá indo legal. Como você falou, a gente tinha um programa de carro, ficamos 16 anos no ar. Mas, 16 anos no ar e você sabe, você tá no ar. Infelizmente, as TVs a cabo estão declinando. E, pô, pra não sair e não deixar esse público que ama na mão, fui pra uma iniciativa nova, que eu tô achando muito mais interessante, porque é ao vivo, tem essa interação, que a gente que faz TV, bota o programa no ar. Daqui uma semana, pô, tem 50 e-mails, mas a pauta já passou, a semana já virou, ali é na hora, é muito legal. Então, convido todos que não tiveram oportunidade de ouvir ainda, 102,1, 102 em alta rotação e esperando o Deta pra falar de barco lá. Aliás, aproveitando que o assunto hoje é moto, você tá passeando no Face aí, dá uma olhada em Motoca 013, cara. Dá uma olhada nesse perfil. Aproveita que tá aí, curte o programa Deta na Moral e o do Chris. Obrigado mais uma vez pelo convite e aguardamos você no programa. Vamos ver a festa Dia das Mães aqui na Harley Davidson. Programa na Moral, passeando aqui pela Harley Davidson, não dá pra não falar com o Jasta, né, mano? O cara é o cara da Harley Davidson. Aliás, domingo passado foi o Dia das Mães aqui, nós estamos fazendo homenagem. Eu queria que você aproveitasse aqui, Jasta, o microfone do Na Moral, fazer uma homenagem pra sua mãe. Primeiro, agradecer o programa, Na Moral, Deta aqui, amigão, parceiraço nosso. Mandar um beijão pra minha mãe, Dona Lúcia, que não tá aqui, tá viajando. É, quando ela vê o programa aí, deixar esse beijo grande. E para todas as mamães aí que vão estar presentes, já estão presentes nesse mundo afora aí. Parabéns, mamães, todas. Eu tava conversando com a galera, pô, eu vejo muito mais mulher dirigindo Harley, que é uma moto pesada, né? Bis, scooter a gente até vê, mas, pô, tem bastante mulher já de Harley, né? Olha, estão aderindo muito, Deta. É, inclusive, eu tive até na nossa reunião passada, nós estamos programando aí um curso de pilotagem para essas iniciantes e pros iniciantes também. A procura tá bem grande, acho que eu vou ter que fazer até em 2 dias. Aguardem. Nossa, que legal. Vamos divulgar isso aí. Vai ter estamos tentando fechar o espaço aqui do Mendes e vamos soltar aí dois dias de treinamento para os iniciantes, para as iniciantes também, para as leis. Qual a principal diferença? A posição das pedaleiras, talvez, seja o que mais seja diferente? Pode ser. Pedaleira e peso, né? Mas a Harley é o seguinte, meu, depois que ela sai da primeira, meu amigo, vira uma PCX, vira qualquer motinho. Aí andando. O problema mesmo é controlar ela na saída, na parada, pelo peso dela, mas a gente sempre aconselha, vê que vai tombar, deixa cair,
depois a gente levanta e toca de novo pra frente. Aliás, estava batendo papo antes de começar a gravar. Põe aí o flyer do Cruzeiro de 25 a 28 de novembro, cara. Eu fiz uma entrevista com o Elie, que foi pro ar na semana passada. Muito legal, ele falando do Cruzeiro, já tá vendendo pra caramba. A gente tava batendo um papo de 25 a 28 de novembro. Sol, navio, piscina, os amigos e rock and roll. Mais a Harley Davidson. Acontece quando esses dois universos se juntam. Primeiro, Chapters Cruise Santos Harley Davidson. Liberdade e rock and roll em alto mar. Participe do primeiro cruzeiro temático Harley Davidson do Brasil. De 25 a 28 de novembro, no navio MSC Preciosa. Show com a banda Rose Rock. Garanta já sua cabine. Vagas limitadas. Vendas e reservas. Viva Paris. Ligue 3225-7760. Mais informações na Santos Harley Davidson. 3202-3000. Primeiro Chapters Cruise. Liberdade rock and roll em alto mar. Se for pilotar, não beba. Mas a Harley Davidson junto. Pena que não dá pra entrar com as motos lá dentro, né? Mas então, isso tá sendo divulgado em todos os chapters do Brasil. Nós já estamos já no segundo grupo, né? Segundo lote, como entender melhor. Já estamos mais ou menos com 70 cabines fechadas. Nosso limite são 300 pessoas. Queria fazer um convite a todos os raleiros, quem não é raleiro, mas curte a marca, curte um bom show e uma diversão, vai ser bem bacana. De 25 a 28 de novembro, Santos Harley Davidson organizando, junto com o Chapter Santos Brasil, o primeiro cruzeiro do Santos Chapter. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral, sempre dando do seu recado aí, mulherada, comprando Harley Davidson, tá bom demais, vamos ver a festa aí. Aguardem as nossas programações, já temos aqui até junho, programação já na loja, aqui nos banners. Semana que vem, eu acredito que nós estamos fechando a programação do outro trimestre, que é julho, agosto, setembro. Que beleza, eu tava conversando com o Ricardo, só pra deixar em alta. A gente podia armar até um almoço lá na Marina, o que você acha? Vamos marcar. Valeu. Só fechar, vamos sim. Dá põe em banda lá e quebra tudo. Com certeza. Valeu, abraço, vamos ver galera, a festa. Na moral. Fica aí, vem cá. Vem. Aí isso aí vai por aí, tá bom? 3, 2, 1. E aí galera, começando mais um programa Detona Moral, todos têm figurante hoje aqui.